Fala pessoal, tudo bem? Felipe aqui do site maisorquídeas.com. Hoje eu tenho um apanhado de orquídeas que são as orquídeas baratinhas, tá? As orquídeas super em conta do site. Então você que está começando ou que está com um orçamento apertado e quer pegar plantas legais de cultivo fácil e com preço muito baixo, esse vídeo é para você, tá bom? Então não esquece de entrar nos nossos grupos do WhatsApp, é o primeiro link aqui embaixo na descrição do vídeo. Você entra lá e já consegue pegar as promoções sempre em primeira mão. Aliás, o pessoal dos grupos do WhatsApp teve acesso às promoções antes. Se alguma tiver esgotada, quer dizer que o pessoal lá do grupo comprou. Então entra lá no grupo para você não perder nada, tá bom? Vamos lá, direto ao ponto. Eu gostaria da opinião de vocês em relação a preço, tá? Então vocês podem escrever aqui embaixo sobre qualquer uma das orquídeas do vídeo, tá? Se eu achei legal, o preço tá bom, o preço tá ruim, dê sua opinião aqui embaixo, tá bom? Importante, tá, gente? Para você que não conhece o nosso trabalho ou para você que está sempre acompanhando a gente, Sebastiana Gonçalves sempre assiste nossos vídeos, fala que nunca consegue comprar. Eu não consigo entender, tá, Sebastiana? Ó, manda mensagem no WhatsApp que está aqui. Vou deixar aqui embaixo. É só mandar mensagem, tem que ser mensagem de texto. Você precisa explicar quais são os itens que você quer. Você explicar direitinho, a nossa vendedora te atende e gera o seu pedido, tá bom? Se faltar informação, mensagem de áudio, ou você não souber explicar qual é a planta, a gente não consegue entender, tá bom, Sebastiana e todo mundo que está com dúvida? Dá para comprar no site, o link já está aqui embaixo, ou no WhatsApp que está aí na tela. Eu vou começar com o Dendrobium Pierardi. É um Dendrobium pendente muito legal, tá? 12 a 18 meses está vindo a floração. Ela é pendente, assim como a Dendrobium Anosmum, tá? Tanto a Alba, a Cerúlea ou a Tipo. E é uma planta que perde as folhas quando chega perto da floração. Uma planta perfumada e a floração é linda demais do jeitinho que está aí na tela, tá? Por incrível que pareça, o valor é só esse que está aí na tela. Então aproveita e garante o seu, tá bom? Dendrobium Pierardi, planta de cultivo fácil. Mais um item aqui, gente, que nós temos, que está com um preço baratinho. Presta atenção, tá, pessoal? Cattleya Nobilior, muda pequena, tá? Nós tínhamos uma variedade, algumas variedades de Nobilior, eram mais ou menos aí umas 4 ou 5 variedades diferentes, tá? E sobrou um pouquinho só de cada uma. A Débora deu a ideia de fazer uma super queima de estoque com esse item para vocês, tá? Então, muda pequena de Cattleya Nobilior, você vai pagar apenas R$11,99, tá? Você que está comprando até 3, 4 dela, eu consigo mandar diferente. A Débora já me deu um ok que consegue, porque tem outras variedades. Não dá para escolher, porque os lotes são muito pequenininhos. É envio sortido, até por isso ela está com um preço tão baixo. Essa planta ela vinha no valor de R$24, R$29 cada uma. R$11,99 a Cattleya Nobilior sortida, tá? Eu vou deixar o link para você comprar aqui embaixo, ou se preferir você pode mandar mensagem no WhatsApp que está aí na tela. Não vou pôr foto de floração na tela, porque no lote a gente tinha Tipo, Cerúlea, Alba, Amali, tinha um monte de variedade diferente, então envio a escolha da loja. Se você comprar duas, três, eu mando tudo diferente para vocês, tá bom? Cattleya Nobilior. Super baratinho, essa sem dúvida é uma das melhores promoções do dia. Você quer uma Cattleya especial, Nobilior é tão apreciada quanto a Valkeriana e está com preço muito baixo. Promoção de autoria da Débora, tá? Aproveita. Gente, isso daqui é uma encíclia. Encíclia advena. É uma planta já adulta, tá? É uma planta de porte pequeno. Uma planta que faz um tempão que eu não mostro pra vocês. O preço dela é só esse que tá aí na tela. Super baratinho. Eu vou deixar a foto da floração pra vocês também, tá? Planta de porte baixo, ela não cresce muito. Cultivo super fácil. Muito rústico mesmo, bastante luminosidade. Cuidado com o excesso de água e só alegria, tá? Então tá aí uma planta que o pessoal pede muito para colocar no catálogo, então tá entrando aí em Encíclia Advena, tá bom? Esses itens que eu tô mostrando hoje, gente, a gente tem poucas unidades, então se você gostou de algum, não perde tempo, manda mensagem no WhatsApp da vendedora ou, se preferir, já entra lá no site e garante o seu, tá? Lembrando que no site é sempre mais rápido, porque você não precisa esperar, você entra lá, o site funciona 24 horas por dia, tá? Gente, Dendrobium Antenatum, uma Dendrobium muito legal, uma Dendrobium de floração em cachos. A floração é muito bonita, eu vou deixar aí na tela para vocês verem, tá? São mudas pequenas, mas é uma planta super precoce. Já veio plantas menores do que essa, assim ó, piquetuchinha com flor, tá? Então você que gosta de planta precoce, planta rústica, essa é uma ótima opção, tá bom? O valor dela é só esse que tá aí na tela,
super baratinha, prontinha para ir para sua casa. Vamos lá que eu tenho mais itens aqui muito legais para vocês, tá? Isso aqui, gente, ó, é o Dendrobium fimbriatum. Essa planta é muito linda, ela tem uma floração amarela com miolinho escuro. É uma planta que fica com um porte muito alto. Já vi planta dessa aqui com quase 1,5 metro de bulbo, muito grande mesmo, tá? Aqui no caso é uma planta que vai 12 a 18 meses para a primeira floração. Ela já floresce estando em porte médio e aí os próximos bulbos vão vindo cada vez maiores e com florações muito exuberantes, tá? A floração dela é como essa que eu coloquei aí na tela. Tá super barato também. Vou deixar o preço aí para vocês. Esse é um lote muito pequeno também. E eu não sei se vem mais, tá? Porque a gente fechou um lote com o produtor. E provavelmente no próximo lote pode ser que ou tenha esgotado, porque estava muito baixo o preço, ou pode ser que o produtor tenha passado algum reajuste, tá bom? Vamos lá. Tem bastante coisa hoje, ó. Leopold Trilabelo. Gente, muda pequena de Cattleya Leopold. A Leopold já é fantástica, tá? Ela é tão apreciada quanto a Guttata, tá? Agora, essa daqui, não bastando ser a Leopold, é a variedade Alba e a variedade Trilabelo. Muito legal, tá? Eu só tenho 3 vasos dela. Então, aproveita. Isso aqui também não sei se vem mais, porque estava esgotando lá no produtor, tá? Então, Leopold Alba Trilabelo, planta fantástica que não pode faltar aí na sua coleção, tá? A floração é essa daí que tá na tela. Ela é perfumada e a floração é muito durável, tá? Daqui vai uns 3 aninhos para vir a floração, mas vale a pena, porque é uma planta fantástica, é uma planta que a hora que florir, você vai ser recompensada por cada dia de trabalho que ela te deu com adubação, rega e tudo. Muito legal, tá? Olha quanta coisa legal que a Débora separou pra gente hoje, tá? Isso aqui, gente, é Dendrobium anosmum tipo, só que é muda pequena, tá? Recentemente eu mostrei para vocês aí plantas adultas e tem muda pequena. A Débora até separou 2 para ver. A gente tem ele assim ou assim, tá? É plantas da mesma idade. Quem for comprando primeiro vai levando os maiores exemplares, tá? O bulbo perde as folhas nas brotações antigas, né? Como aqui, por exemplo, é normal. É uma planta que vai demorar uns 2 a 3 aninhos para a primeira floração. Super baratinho. Vou deixar o preço aí na tela para vocês. Pessoal, a Débora liberou para a gente também a Dendrobium anosmum alba, muda pequena, tá? Só que Dendrobium anosmum alba só tem 3 vasinhos, tá? Então aproveita, é uma planta muito legal. Aliás, ela deu uma espichada aqui na época de chuvas, ela tinha vindo menorzinha. Planta fantástica, também é pendente, perfumada. Assim como a tipo, ela perde as folhas nos bulbos antigos, é normal. No transporte também pode acontecer, que é natural dessa planta, tá? Plantinha muito legal que não pode faltar na sua coleção. Só que essa daqui tem muito, muito pouquinho. Só tem uns 3 vasinhos dela só. Mais um item aqui que foi separado. Olha isso aqui, é legal demais, tá, gente? Vendeu muito quando chegou. E, aliás, a Débora achou uma com flor aqui, ó. É o Epidendrum porpax. Olha a flor dele aí. Linda demais, uma mini orquídea. Ela forma touceira. Fantástica a plantinha, tá? Muito linda mesmo. Eu vou deixar a floração em detalhes aí na tela, porque eu não sei nem se a câmera vai conseguir pegar de tão pequenininha que é, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Tá bem aqui no meu dedo, ó. Vendo? Linda demais, gente. Para quem gosta de micro orquídea, por pax, vou deixar o valor aí também. É muito baratinha. Bastante dela ali, tá até com flor. Tem bastante dela com flor? Ah, então tá aí, gente. A Débora passou que tem bastante dela e boa parte do lote tá com flor, tá? Aqui, ó. Vou pegar a bandeja para vocês verem, ó. Todas elas estão muito bonitas, muito lindinhas, muito bem cultivadas, ó. Coisa bonita. É um mini epidendrum e, ó, várias delas com flores, tá? Aproveita, gente, plantinha diferenciada e não é comum vir, viu? Vem só bem de vez em quando. Vamos lá, mais alguns itens aqui muito legais e muito baratinhos, ó. Novidade no catálogo, Dendrobium Polissema. Muito, muito, muito baratinho. Uma planta de floração belíssima. A floração dela chega a lembrar assim um catacetum. Muito legal mesmo, tá? Aqui no caso é uma planta, tá com muda pequena no site. Mas 12 a 18 meses, uma ou outra já pode começar a florescer com um cultivo adequado, tá? A foto da floração é essa que tá aí na tela, tá bem cultivadinha, tá? Dendrobium polissema, super em conta também para você levar para o seu catálogo. Pessoal, mais uma planta com um valor absurdamente baixo, tá? Isso daqui é o Dendrobium lodigese, uma planta já adulta, uma mini orquídea super baratinha.
planta de cultivo fácil, não tem segredo para cultivar. Eu vou deixar a foto da floração e o valor para vocês aí na tela. Muito, muito legal. É uma planta que solta cake, que são aqueles mudas que saem em cima do bulbo. Aliás, essa daqui tem duas, olha aqui, ó. Isso aqui são mudas que ela soltou, tá vendo? O bulbo principal tá aqui deitado, ó. Tem duas mudas. Na hora que ela enraizar bem, você pode destacar e você já tem muda. Cultivo fácil, gosta de um pouco menos umidade, bastante sol. Não sol direto, mas bastante luminosidade. E ela forma touceiras muito rapidamente, tá? Tá aí, super baratinha também. A Dendrobium Lodigese, tá? Vamos lá, gente. Mais alguns itens aqui, bem legais, entrando no catálogo hoje. Como, por exemplo, a Harrisoniana tipo. Uma catileiazinha de porte baixo, assim como a intermédia. Vou deixar a foto da floração dela aí na tela. Daqui 12 a 18 meses já tem chance de vir a floração, tá? Porque é uma plantinha precoce. Também tem muito pouquinho disso aqui. Tinha vindo um lote anterior. Eu acabei colocando o estoque errado no site, só sobrou por causa disso, que vendeu muito rápido. Então eu tenho 6 vasos dela, tá? Harrisoniana tipo, entrando no catálogo, precinho super baixinho, do jeito que tá marcadinho aí na tela, tá? Rapaz, a Débora separou um monte de coisa aqui pra gente, hein? Que é isso aqui? Isso aqui eu vou esperar ela voltar, que tá apagadinho a letra, o nome. Gente, Sobralha tipo, orquídea terrestre, lindíssima. Ela tem a flor grande, assim como as catileias, tá? E é uma planta que cresce muito, mas muito mesmo. Já vi planta dessa no produtor com mais de 1,60m de altura, tá? Pode plantar no chão, ela forma touceira, linda demais, tá? A foto da floração dela é essa que tá aí na tela. Uma das orquídeas terrestres mais legais que a gente tem no catálogo lá no site. E tá baratinho também, tá? Super baratinho. O que é isso aqui? É dinema? Não é dinema isso aqui, né? Não consegui ler. Vira pra mim, decorato. Medio calcar decorato. Tá. Vou buscar paios também, tá bonitão. Fechou. Pessoal, mais uma micro orquídea aí com a floração bem laranjinha. Medio calcar decorato. Olha que plantinha pequenininha. E ela já é adulta, ela floresce desse tamanho, tá? Vou deixar a expectativa de floração aí na tela. Ela dá um monte de flor pequenininha laranja, muito bonitinha. Super saudável, forma touceira também, super baratinha também essa planta aqui, tá? Então tá aí pra vocês, médio calcar decorado. Outro item, hoje tem um monte de plantinha micro, né? Ornitophora radicans, olha isso, gente. Ornitophora radicans, planta muito linda. Ela dá cachos não, mas são várias florzinhas separadas, muito pequenininha. Vou deixar a expectativa de floração aí, tá? Já é planta adulta, ela não cresce mais, ela vai só formando touceiras. E é uma planta de cultivo muito fácil, brota bastante, forma touceira. Super baratinha também. Eu vou deixar aí na tela para vocês a floração e o valor dela, que é muito baratinho. Gente, Vanda Teres, tá? Vanda Teres, entrando também no catálogo, muda pequena. Aqui vai mais ou menos uns 2 a 18 meses, já tem chance de vir floração. Plantinha muito legal, vou deixar a floração dela aí na tela. Uma planta diferente, né? A aparência do vegetal, tudo. Muito bacana. Então, Vanda Teres também tá super baratinha. E eu vou deixar aí na tela a foto da floração e também o preço dela, tá? Esse aqui já foi. É Dendrobium Polycema. Esse aqui, Anosmo. Achei o Alba. Tava aqui sim, tá caindo no cantinho. Tinha duas tipos e uma Alba. A outra que tava aqui tava com o nome bonitinho. Mais um item aí, gente, mais uma orquídea super baratinha, é a Hancock, Dendrobium Hancock, uma planta de porte alto, tá super em conta, já é planta adulta com cultivo adequado, é só aguardar a floração, tá? Elas vieram muito grandes, aliás, estão vindo muito grandes, os primeiros lotes que a gente trouxe, ela tava assim bem baixinha, com uns 10 centímetros de altura, e agora tem aí uns 30 centímetros fácil, tá? Algumas um pouco menos, outras um pouco mais. Planta muito legal para entrar no catálogo também. Dendrobium Hancock, pronta para ir para sua coleção. Mais uma orquídea super baratinha para vocês. Gente, a Débora tá achando um monte de coisa aqui. Eu vou mostrar para vocês. E é um monte de coisa muito bacana. Como, por exemplo, ó, essa daqui que é a Stelis. Stelis o quê?
macrobiana, microbiana. A outra é Pleurotalis, né? Ou não? Essa é Steles macroclames. Steles macroclames. Pronto, já falei, agora posso esquecer o nome. É mais uma micro-orquídea touceirinha, gente. Olha que legal, tá? Planta muito legal, planta adulta. Ó, já tem marca de floração aí pra vocês. E você vai pagar esse preço aí pra levar uma touceirinha desse jeito aqui, tá? Então aproveita, porque tá muito, muito bacana essa plantinha aqui. Mais uma da seleção da Débora das orquídeas super baratinhas, tá? Olha só o que, que temos aqui. Mais um item que ela separou pra gente. Que é o Bulbophyllum. É ambrósia esse? Tá. Bulbophyllum ambrósia, gente. Também poucas unidades. Olha como tá encorpada, gente. Touceirinha já saindo para fora do vaso. Uma Bulbophyllum que não tem cheiro ruim, que é muito legal. E é uma planta que tem essa floração super delicada do jeitinho que tá aí na tela, tá? Item para colecionador. Ela gosta de um cultivo mais sombreado e um pouco mais úmido em relação à grande maioria das plantas que eu venho filmando para vocês, tá? Cultivo fácil, não tem segredo. Aproveita mais uma aí da seleção das orquídeas super baratinhas. Olha só, gente. Mais um item aqui, ó. É... Restrepia. Restrepia purpúrea. Mais uma micro-orquídea. Planta já adulta, tá, gente? Restrepia, ela tem essa floração linda que tá aí na tela. Uma floração com a cor interessantíssima. Uma cor forte, tá? Mentira que ela dá raiz aqui em cima. Não, acho que é flor. Ó, tá vindo flor aqui, gente. Olha aí, ó. Tá vindo flor, ó. Tem um outro exemplar que tá vindo flor. A flor é pequenininha, né? Uma micro-orquídea. Lindinha demais, tá? Uma planta que gosta de um cultivo um pouco mais sombreado, tá? Não gosta de muito sol. Então aproveita. Também tá super baratinha essa daqui. Gente, é... olha isso aqui, ó. Eu mostrei pra vocês agora há pouco Nobilior, né? Nobilior, muda pequena. E agora tem também Valkeriana, tá? Isso é Valkeriana. E ela é no mesmo caso das Nobilior que eu mostrei pra vocês agora há pouco. São plantas que eu tenho lotinhos mistos, assim, mas todos identificadinhos, tá? Tá tudo com etiqueta, bonitinho, tá? É, são lotes que tem 2 vasos de 1, 3 vasos de outro, 4 vasos de outro, então não dá pra escolher. A gente já colocou com preço muito baixo pra gente poder enviar sortido, tá bom? São plantas que eram vendidas por R$ 29,00, R$ 24,00, também tá por R$ 11,99, tá? Envio sortido à escolha da loja. Se você comprar 3, 4, eu consigo te mandar tudo diferente. Tão bem cultivadinhas, bonitinhas, tá? Uns 3 aninhos para vir a primeira floração, tá? Então você que tava procurando Valkeriana, R$ 11,99, tá? Comprou 2, 3, eu mando diferente. No lote tem, se eu não me engano, tem Flâmia, deve ter Cerúlia, deve ter Tipo, talvez tenha Alba. E aí por esse valor é a escolha da loja, tá bom? Aproveita, super baratinha também, Valkerianinha para vocês. Rapaz, a Débora achou um monte de coisa aqui, ó. Olha só o que ela achou aqui também, ó. Mais uma planta muito bonitinha, que é a Files Tankerville, conhecida como capuz de freira. Embora eu já falei para vocês que eu nunca vi nenhuma freira com um capuz desse aí andando em lugar nenhum. Mas enfim, esse é o nome popular. Uma orquídea terrestre muito bonita. Ela já é planta pré-adulta, tá, gente? Já chegamos a pegar a planta nesse porte já em floração. Olha que coisa bonita, ó. Vou deixar a foto da floração e o valor aí. Pode plantar no chão, ela forma touceira. Não tem segredo para cultivar, tá? Enquanto ela tá assim no processo de adaptação, deixa tomar um pouco menos de sol, depois você pode ir adaptando ela para um ambiente mais ensolarado. Algumas pessoas chegam a cultivar quase que a sol pleno, tá? Linda planta, capuz de freira, mais uma da seleção das orquídeas super baratinhas, tá? Eu deixei as mais baratinhas pro final, em relação a custo-benefício, né? O tamanho da planta e valor, ó. Gente, isso daqui é o Pleurotalis Restrepioides, tá? Pleurotalis restrepioides. Olha que planta encorpada. Uma micro-orquídea também. Ela dá um cacho com um monte de florzinha, uma hastezinha, do jeito que tá aí na tela, tá? Dessa daqui não tenho muito. Devo ter acho que uns 8 vasos só. E é uma planta que, às vezes, ela não tá nesse preço, porque depende muito do produtor. Às vezes o produtor dá uma puxada no preço. Então aproveita, porque em relação ao tamanho da planta, o preço veio muito legal, tá? E não esquece de deixar a opinião de vocês aqui embaixo, hein? Vou parar para ler todas elas. Então tá aí, mais uma micro-orquídea, planta já adulta, tá, gente?
super baratinha também. Fechamos o vídeo de hoje com essa planta aqui, gente. Dendrobium nobile, vocês já conhecem, né? Não tem segredo. Só que são plantas maiores do que a gente costumava trazer. Ó, eu tinha isso aqui no site só em kit com 10 e kit com 25. Aqui não dá para escolher a cor, tá? São plantas mistas, tá, gente? É um lote misto, então você não consegue escolher a cor dela, tá? Gente, sai muito barato. Muito barato mesmo. Vou deixar o preço aí na tela para vocês verem. Você pode comprar várias delas, não dá para escolher a cor. Tem muita cor diferente no lote. É um dos produtores que tem a maior quantidade de cores e ela já tá esse preço exatamente porque o lote é misto, tá bom? É um produtor que a gente já trabalha faz muito tempo com dendróbio e ele vem comentando, gente, que... aliás, os clientes vêm comentando que tá andando florações muito legais e bem sortidas, tá? Tá vindo amarelo, tá vindo branco, roxo, lilás, rosa, tá vindo tudo quanto é cor lá, tá? Lembrando que dendróbio ele perde as folhas, tá? Quando chega na época de floração, pode perder no transporte também. Isso não representa um problema de saúde, tá? É uma coisa normal de acontecer com essas plantas, tá? Essas plantas, elas vão enviadas raízes nuas, porque elas já vêm assim do produtor. Então, fechando o vídeo de hoje das orquídeas super baratinhas, tá aí Dendrobium nobile, tá? Dá para você fazer a festa, você aí com, sei lá, R$200 em orquídeas, você leva um monte delas, porque tem muita planta aí de R$20, R$15, muito barato mesmo, tá? Deixa para mim a sua opinião, o que você achou do vídeo de hoje, pode dar sugestões de plantas, a gente pode tentar trazer. Muitas que vocês pedem, muita gente não traz, porque não temos produtor desses materiais, tá? Mas a gente está sempre procurando novos produtores. Certo, gente? Queria agradecer o carinho de todos vocês, tá? Excelente final de semana e amanhã tem mais vídeo de promoção para vocês, tá bom, gente? Abração e até mais!